que é pesado uns anos em Lisboa. Um dia resolveu ir ao cinema, que é pesado uns anos em Lisboa. Um dia resolveu ir ao cinema, com grande entusiasmo lá entrou para ver um lindo filme colorido. Mas depois, quando a fita terminou, o Bruno lá saía aborrecido. Mas depois, quando a fita terminou, o Bruno lá saía aborrecido. O filme que durou cerca de um mês, nesse lindo cinema luxuoso, o Broa não faltou uma só vez. Mas ao sair mostrava-se furioso, o Broa não faltou uma só vez. Mas ao sair mostrava-se furioso. Nenhum dia ter faltado, acercou-se do Broa e perguntou por que é que ele saía arreliado. Acercou-se do Broa e perguntou por que é que ele saía arreliado. É que aquela mulher que tanto sua, numa praia a despir-se à descarada, no momento em que vai para ficar nua, passa um comboio e não deixa ver nada. No momento em que vai para ficar nua, passa um comboio e não deixa ver nada. Minha arrelia, diz o Zé a carpir ao empregado. Por isso eu venho cá todos os dias, para ver se o comboio passa atrasado. Por isso eu venho cá todos os dias, para ver se o comboio passa atrasado. Obrigado. Obrigado. Obrigado.